pessoal, o time Blackjack está com um novo sorteio que já saiu, né, gente? Acabou de sair um sorteio em Tier 5, final de semana passado. E ele já lançou um Lion Longsword Tier 4 para sorteio. E esse sorteio já vai ser no dia 30, então participe, não perca tempo, tá? O link tá na descrição da ursinha, entre por lá para dar aquela força, tá bom? E vamos participar, gente. Sorteio é gratuito, entre aspas, um pouco assim, né? Porque tem que ter alguns requisitos básicos que estavam aparecendo na tela agora, mas não são difíceis de completar eles para participar do sorteio, não, tá bom? Então bora participar, gente. Não perca tempo, que pode ser você o grande sortudo dessa vez. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Rulado, rulado, hein, meu parceiro? Rulado, hein? Rulado aqui pro pai, tá? Rulado. O pai ganhou uma frente ruladinho. Olha lá, mata ele. Só mata ele aí. Até que vocês pegam a XPzinha aí, papai. Só morreu que é ruim. Bora, vai. Já morreu, bora. Pra próxima. Não vai dropar um Hot Arm, não? Vamos. Só longuinho, dropar um Hot Arm. Vou dar o cozinho. Eita, cozinho! Não? Ó, Hot Arm aí. Não vou dar, não. Não vou dar, não. Ai. Não vou dar o cozinho. Pode, cuzão gostoso! Dropei nada. E promessa de romance. Recebemos é você. Ajuda quem quer, ninguém é obrigado. Pronto, falei. Ajuda quem quer, ninguém tá obrigado. Você fica perguntando as coisas aí, pronto. A pessoa responde também se quiser. Oi! Oi! Morri de novo! Pronto, acabou! Pronto! Ah, meu Deus! Pô, cara! De novo, cara! Pô, cara! Não, cara! Como assim, coração? Ufa,
tal del amor en corto. ¡Ay, me morí, güey! ¡Hijo de puta, güey! ¡No mames, güey! ¡Hijo de puta, mames! O Hermes lá, o brabão. Ah, o Reverend Nuts. Acho que ele não chareia, pô. Ele é 700. Ele é muito caro. 1.100 alguma coisa. Ele é quanto? 1.100 e pouco, não é? Não, ele vai estar aí. 1.198, Reverend Nuts. Vai cair 700. Vai 703. Ah. É. Olha lá, rapaziada, apareceu branco aqui lá em um pleite. Olha lá, fã, R$0. É agora. Meu Deus, quero nem ver, véi. Bora, 1, 2, 3 e... Vem, vem pra nós. Vem pra nós. Vem pra nós, vem pra... Boa, galera. Boa, boa. Muito obrigado a todos que colaboraram aí. Nada disso seria possível sem vocês. É claro. Cor, cor. 2 mais 2 é 3. Cor, cor. E 3 mais 3 é 4. Foi! Porra! Te cagão, sem exceção. Pessoal, alguém clipa pra nós? Bernadá, bonequinho sem bless, level 1254. Cara que vai pegar level 1351. O ML falta 49.18 e a distância 35.78. Pode matar? Pode. Resultado. 56.73 e a distância 62.50. Porra! Tudo isso? Então, pessoal, gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really knew.